5059. Backtrack livre na Bravo, tem instruções validador no pátio. Na Bravo, cabe o lado do motor lá. Floripa, 65, código 1605, após decolagem em curva direita e ao cruzar no 1500 pés ou 10 milhas de Joinville, o controle 133 decimal no 5. Decola da no 5, curva à direita, tudo padrão no 605, passa 1500 pés, 1335, ou 10 milhas fora, o Águia 5. Correto, reporta pronto. Devolve para liberar esse pronto, Águia 5. Thank you.
5, decola o